Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado, um bom dia a todo mundo, são 8h51 da manhã do dia 18 de 4 de 2024, o vídeo da organização do canal aqui embaixo na descrição, assim como o link para a lojinha do canal. Eu começo com um disclaimer, que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento, a forma como é visto. Não é de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso, dito fechamento de ontem, novamente negativo do portfólio. Ainda pânico generalizado, histeria coletiva, tá? E volume baixo negociado. Acontecimentos: a gente teve um dia bem bem vazio ontem, tá? O IBCBR aí vindo é, com 0,4% positivo, fevereiro versus janeiro, tá? O quarto mês consecutivo de evolução positiva, 2,34%, daí é considerado aí a próxima do PIB, né? 2,34% versus o mês do ano passado, então é evolução contínua aí com qualidade é, de entrega da economia brasileira, mas assim, dentro de um, de um, de um alinhamento, aí, sem ser robusto demais, sem ter algum nível de pressão negativa sobre a inflação, mas mantendo aí um, um afastamento, claro, de qualquer nível de período recessivo ou qualquer coisa do gênero, tese que segue alinhada. Ativos que eu estou observando mais de perto com base no fechamento de ontem, continuo vendo ali virtualmente todo o portfólio, certo? Tirando operações como a Engie. É, Ocean Pact, que estão mais é, menos, que, que sofreram menos com a histeria coletiva, o restante todo completamente descontado e fora da casinha, tá? aí dúvida? Dúvida eu tô sempre no Instagram é, Dúvida eu sempre no Instagram <laughs> É só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas sempre tô tirando dúvida, esqueci completamente aqui Vale lembrar que quem aprende a pensar a bolsa opera, como um mero detalhe, um grande beijo a todo mundo e nos vemos aí Durante o dia, possivelmente com short reel, dependendo aí da, da, da aceleração aí do, dos acontecimentos ou não. Valeu, galera. Beijão!